é por ti que amo o teu túmulo, Criador, me acha. A tua pura infinidade brutal. A tua permanente consciência em segredo. A tua fragilidade acesa, sempre altiva. Por ti, eu sou a leve segurança que um peito pulsa e canta a sua chama. Se levanta e inclina ao teu hálito de pássaro, ou à chuva das tuas pétalas de prata. Não sei se é o ar, se é o sangue que brota os teus ramos, ou se é a espuma finíssima das tuas garrigas verdes. Não estou. Nunca estarei longe desta aventura. Ofereço esta frágil flor, esta pedra de chuva, para que sintas a verde frescura de um pomar de brancas poesias, porque é por ti que vivo. É aqui que se renova a luz.